à bord. Dona Leide, como é que é o seu nome? Leide. Que mais? A assinatura? É. Batista Braz. Batista Braz. É. A senhora tem nome indígena? Meu nome indígena não tem ainda não. Não botei meu nome indígena, mas todo mundo aqui é índio, sabe? Todo mundo é... Tudo é de uma família só, tudo é índio. Então o índio é tipo uma família, sabe? É tudo reunido aqui nas aldeias. Aqui de Barra Véia. Como é que chama esse lugar que a gente está aqui? Aqui é Barra Véia. Você acredita que eu nem sei, meu filho? É só para distribuir, só o cacique, né? Que muitas vezes as pessoas vêm assim, mas vem com ordem do cacique. Uhum. É, sim. Mas a senhora, então a senhora fala que a senhora mora na Barra Velha. É, criei meu filho tudo, tive meu filho tudo aqui. Aqui? É, sim, graças a Deus. Onde a senhora nasceu? Eu nasci no Curumbauzinho, já perto aqui também, do outro lado. É praia o Curumbauzinho? Né? Não, é porque era confronte à beira do rio. Tá. Fica bom de lá. É. É esse tipo de terra que tem aqui? É, sim. Ô, dona Leide, a senhora nasceu pro lado de lá, né? Uhum, mas perto daqui mesmo, é, sim. A senhora sabe a data que a senhora nasceu ou não? Dia 2 de janeiro. 2 de janeiro. É. E o ano, a senhora sabe? Rapaz, eu mesmo não sei meus anos, não. Quantos anos a senhora tem? Rapaz, falta 2 anos ainda para me aposentar. Então tá com quanto? E eu não sei quanto que aposenta. Deixa eu pegar meu documento aqui. Ah, tá bom. Enquanto isso, eu vou filmar seu fogão aqui, que eu achei ele lindo. Adorei seu fogão. Oh. Foi eu que fiz, hein? É, tô vendo. Muito bonito. Antigamente cozinhava com panela de barro, não era? Era. Aí. Vamos ver que data que é. Tarará. 1966. Pronto, já vi. Uhum. Então, se eu fizer a conta agora, depois eu faço. Porque tá bom. Pra fazer de cabeça agora também não tô muito bom pra fazer, não. É. Quer sentar ali? Quer ficar de pé? Não, que mesmo tá bom. É? Dona Leide, o lugar que a senhora cresceu quando era criança, que jeito que era? Rapaz, eu mesmo comecei a crescer aqui dentro de Barra Véia mesmo. Ah, é? Uhum. Mas só nasceu lá. Nasci e já veio... Nasci lá e criei aqui. E meu criou pai, aqui. Desde pequeno, que quando ele começou, nós começamos a crescer, já foi aqui dentro mesmo. Meu pai foi nascido aqui dentro, dentro de Barra Véia. Sei. Um lugar que chama Anjo, aqui pertinho mesmo daqui da aldeia mesmo. Mas então seu pai é do tempo que teve que sair, teve que fugir não, daqui, não, né? Dessa época, pai, não tinha esse negócio não, era todo mundo sossegado. Aham. Uhum. Não tinha esses negócios de presepada que não tem hoje, não. Sei. Graças a Deus. Então, como que era o lugar que a senhora cresceu, assim, a casa, a senhora lembra? Cresceu a casa? É, não, onde que, quando a senhora era criança, como que era a casa? A parte primeira era, eu já morei de casa de sapé. Você sabe o que é sapé? Eu sei. Aham, casa de oricana. Oricana. Uhum. É uma palmeira? É, sim, casa de taubinha, tudo eu já morei. Aham. Uhum. E o final agora foi ternite. E as paredes? De barro, toda a vida. Sempre de barro, toda barro. A vida. Uhum, é. O pai e a mãe faziam o que, dona Leide? Pai? É. Pai botava roça, plantava feijão, plantava milho. Pra era rocinha mesmo, sabe? Pra dentro de casa mesmo, pra se alimentar os filhos. Não era pra vender, não? Não, sim. E aí, a senhora ajudava eles? Quando nós cresceu, nós tudo ajudava. Era. Não tinha esse negócio de escola, né? É. Que os pais da gente sempre puxou pra trabalhar. Sim. Era aí nós começávamos o trabalho paisoriamente roçar e derrubar. E eu, umas mães e nossos irmãos, tudo ia plantar e colher depois, né? Quantos irmãos era? Mãe tinha 10 filhos. Morreu tudo, só ficou um casal. Ah, é? Só ficou a senhora e mais... E outro mora em Trancoso. Mas é porque vocês são os mais novos? O que aconteceu? Não, os mais velhos mesmo foram embora. Os mais velhos morreu. Morreu? Morreu. O negócio de quando era pequeno. Sei. Aí batia aquela doença de tosse comprida, febre, sarampo, catapora. E essas doenças assim é perigosa, sabe? Mas então morria criança mesmo? Uhum, morria.
Um já morria já grandezinho. Aham. Uhum. É. A senhora lembra da mãe fazendo remédio? Ah, lembro, sim. Mamãe, de primeiro mãe fazia banho. Banho de carqueja, banho de artimijo. O artimijo é bom para quando a mulher ganha menino, uhum. Para dar estregação de resguardo quebrado. É, toma chá ou faz banho? Faz banho na cabeça, cara, de não quebra o resguardo. Ah, faz banho na cabeça? Aham, uhum, é, sim. Ah. Então fazia resguardo? Era, sim. E comia comida diferente, dona Leide? Não, o que comia só era peixe, negócio de peixe do rio, sabe? Peixe manso. E galinha. Galinha de casa não fazia mal também. Mas não fazia tipo do angu? Era escaldado. Era escaldado? Uhum, era escaldado, é. Então cozinhava o frango ou o peixe? É, frango, e aí fazia aquele escaldado assim, ó, com farinha de guerra. E botava e as mulheres comiam. O que é farinha de guerra? Farinha de guerra tem a farinha puba e a farinha de guerra é aquela que tem na cidade, aquela fininha. Pois é. Essa é a de guerra? É a de guerra, é. Eu achei que era o contrário, que não. A de guerra ia ser mais encaroçada ainda. Não, a de guerra é mais fina e a de puba é mais grossa. E como que fazia de guerra? Passava na peneira? É, sim. É aí que não botava a puba, que a puba botava a puba pra pubar, sabe? E depois aí tirava a puba dentro d'água e descascava ela e botava dentro do motor para misturar com a massa. Tá. É. Motor? Uhum. Então tinha motor? Não, dessa época não tinha motor não. O primeiro era ralo. O pessoal relava no ralo primeiro, depois apareceu no ralo, depois apareceu o motor e depois apareceu aquela roda, sabe? Depois do ralo apareceu a roda de relar, aquela rodona. Aquela tipo, rodona. Uhum, tipo essa... Que come aí. Pedaço de dedo. É, sim. É essa aí mesmo? É, selvano, sabe? É. E aí, depois o pessoal começaram a comprar o motor, que agora o pessoal só rela de motor, né? Uhum. É. Vocês faziam beiju? Fazia beiju. Quem fazia mais? Fazia beiju de aquela tapioca. Que chama a goma, né? Que tira a goma, que faz o beiju e faz aquela tapioquinha, farinha de tapioca, uhum. Bota coco, bota açúcar. É, aí faz a farinha. Vocês comiam outras coisas além da mandioca? Mandioca não, é aipim, né? Vocês comiam? É o aipim. O aipim é cozinhado e fazido aquela paçoca, né? Do aipim. Ah, que é? Que aqui sempre tem o auê aqui em Barra Véia. Que sempre o pessoal faz cauim, faz a paçoca, tem um peixe, tem um bocado de coisa, tem um caranguejo, tem a concha, tem um bocado de coisa que a gente pega lá no marisco lá para poder dar a turma que chega de fora para poder dar. Então, mas eu quero saber o que vocês comiam naquele tempo. Aquele tempo nós passávamos uma vida que só Deus mesmo que sabia. Em ter banana verde nós cansava que não tinha essa época de hoje em dia que não tinha emprego, sabe? Uhum. Que dessa época era uma coisa... Coisa feia, sabe? Coisa que a pessoa nem pode nem lembrar. Que dessa época era. Logo era farturento. Mas antes de começar a fartura, o pessoal comia até banana verde para poder se alimentar os fios. Era. Então tinha uma época que ficava sem comida. Uhum. É, passava mal as crianças. Época que não chovia? Será? Sim, acho que sim. Só não lembra qual época? Não, que dessa era. Época não tinha eu ainda não. Ah, a senhora está falando de um tempo que a senhora ouviu falar, né? Ouviu falar, que pai falava, mas mãe. Ah, era um tempo que era mais dificuldade. É, mais difícil. Entendi. Roupa, negócio de coberta, essas coisas, era difícil. Uhum. Hoje em dia, muitos filhos de Deus sempre ajuda a pessoa, sabe? Uhum. Tem muita gente que vem de fora, ajuda as pessoas aí. Mas não é todos, não. A senhora tem algum dinheiro que vem do governo, não tem? Não, eu só recebo minha Bolsa Família, mas agora, pelo tanto, não dá nem para mim comprar o material de meus filhos. É pouco também. A senhora tem quantos filhos? Rapaz, eu tenho 4 estudando. Que idade que eles têm? Eu mesmo, eu não sei, é só o documento dele, que eu tô com o documento dele aqui. Tá, mas é tudo de menor? É tudo de menor. Não precisa mostrar, não. Eles são de menor. É. Mas eles estão na escola, então? Estão na escola, só estuda tudo de manhã, agora de manhã que eles estudam. Mas eles estão na escola Pataxó? Ou sim. Na escola Pataxó? É, aqui na escola mesmo, aqui, tudo em Barra Velha aqui. Sim. Uhum. E aí, essa escola Pataxó, eles ensinam o Pachorran, né? Que é... Ensina. A senhora lembra alguma coisa que seus pais falavam ou não lembra? De quê? Do Pachorran. Rapaz, eu mesmo aí para explicar só o que tem o professor, sabe? Uhum. Essas coisas aí tem. Tá, mas então quer dizer que a senhora não falava com seus pais, era não. Só português? Uhum, E vocês iam em missa, alguma coisa ou não? Vai, sim. Não, mas dia primeiro?
Primeiro? É. Não, de primeiro sempre gostava de passar um santinho, não sei se você conhece, São Benedito. Você conheceu? Sim. Uhum, ele passa todo ano, desde a época que eu nem era, existia ser gente. Ah. Sabe, ele passava todo ano por aqui tudo, aí passava pelo Curumbauzinho, pela Boca da Mata, sabe, ele andava por aí tudo. Aí, cada uma casa que ele dormia, os vizinhos iam visitar ele. Aí tinha reza, aí tinha samba dele. Samba? Sabe? O samba dele, que é a... Como era? É tipo um... A marujada de São Benedito. A marujada é o que nem o sulião, sabe? Que todo ano eles vêm, que passa todo mundo eles aqui. Ainda vem? Vem, todo vem? Ano. Vem, sim. Tá perto deles vim. Tá perto de vir? Uhum, tá perto deles vim de novo. Sai do prado. Sim. Vem a pé e vem aqui. Todas as aldeias passam. E o que, eles trazem algum instrumento? Traga, sim. Como é o instrumento? De São Benedito é o pandeiro, o violão. É, e é bonito na hora, na hora que eles vão chegando e na hora que eles dormem nas casas, é bonito. Dorme? Dorme, sim. E aí eles esmola, eles pedem dinheiro pra festa, é isso? É, quem tem dá o que pode, sabe? R$2, R$5, o que... Uma galinha? Aham, um franguinho, uma pintinha, qualquer coisa ele... Aceita? Aceita, sim. É. A senhora lembra alguma coisa das cantorias que eles cantam? Essa turminha que vem... Lá do Prado? É... Rapaz, eles têm um bocado de musguinha quando eles cantam. É. A senhora lembra alguma? Se eu a lembro alguma? É, um pedacinho. Eu a lembro, sim. Ai, é. Quer cantar? Uhum. Deixa eu ver se eu a lembro. Vamos ver. É. Eu vou cantar São Benedito. Deixa eu ver se é isso, meu pai. São Benedito. Aí é o ofício dele, esse daí que eu tô estudando para ver se eu a lembro, é o ofício dele, quando tá rezando, sabe, à noite. Sim. É, que tem a noite também, para louvar a noite e louvar o dia. Sim. Aí eles, quando chega, eles louvam, e quando é de noite, eles rezam também e louvam a noite. É, eu esqueci até o quando eles vão rezar. O da chegada não é mais fácil, que a senhora não lembra? O da chegada? É. Deixa eu ver. Oba! Bom dia. Eu achei que a senhora ia lembrar mais fácil da chegada. Da chegada. Você é bem cachorro? Passa pra trás. Cachorro é pra isso mesmo, né? É, sim. Eles têm muito, muito, muito cantinho dele. Quem sabe muito... negócio de dar quando ele chega é com mais de Neus aqui embaixo que é? Ela tem. Uhum. É, que ela sabe muita pergunta também. Com quem sabe depois eu vou lá conversar uhum, com tá ela. Tá bom, sim. E eles posam na sua casa ou não? Eles já dormiram um bocado de vez. Dorme, tem vez quando eu tinha uma casinha ali, que eu tava naquela casinha ali. Uhum. Era maior. Aí eles já dormiram um bocado de vez. Tinha mais espaço. Tinha mais espaço, dei sambar de noite. Todo ano eles dormem na casa de minha filha, uma menina que eu tenho aqui em cima. Todo ano ele dorme lá. Então, quando fala samba, é... A marujada deles. É o que jeito que é a dança? A rapaz tem um bocado de espaço. Aham, uhum, é espaço de dançar, de... E aí? A marujada deles. E é só eles que dançam ou a gente pode... Não, qualquer um pode entrar. Qualquer um pode entrar. É, sim. Ô, dona Leide, eu tô vendo que a senhora tá sem sapato, né? Tá descalça. Uhum. A senhora costuma usar sapato? Algum? Eu uso. Quando? Quando Deus me dá, né? Que ninguém vai fazer igual o cara do outro. A consciência da pessoa, né? Aham, uhum, é. Mas eu pensei que a senhora ia falar quando eu vou pra cidade, quando eu vou pra uhum, Porto. Não, mas quando eu vou assim, eu calço. Calça? É, uhum, é. Aí a senhora usa um sapatinho. É, sim, uma sandália, né? Mas então, quando a senhora era pequena, não usava nunca. Ah, quando a pessoa é pequenininha, é, dessa época era difícil ter de roupa, né? Que o... As crianças viviam quase nu, que não tinha roupa, não tinha condição. É. E a roupa que tinha era feita do quê? Rapaz, mamãe cansou de desmanchar, ter roupa dela para poder fazer roupa para nós. Cortar aquele chambrãozinho, sabe, para poder enfiar, fazer tipo um coletinho, sabe? Uhum. Para as crianças não nascerem nu. Fazia tanga, fazia aquele chapéuzinho costuradinho. Era. Mas fazia do quê? De palha? De não.
Fazia um pedacinho de pano. Um pedacinho de pano. É, sim. Como era a agulha dela? A agulha dela é essa mesmo que ainda tem hoje. É a que tem hoje. É, sim. Eu já ouvi falar que usava aqueles espinhos de algumas palmeiras. Tem... Ah, isso daí não alcancei, não. Não alcançou? Tipo, não. Nem ouviu falar que não, usava? Nunca vi falar, não. Não. É. E assim, quando a senhora era pequena, brincava do quê? Rapaz, eu mesmo, quando nós começou a ser gente, começou já a começar a ficar por ali, por aqui assim, nós não brincavamos de nada, porque pai não deixava nós brincar. Eu brincava lá, mamãe todo dia passava a mão nos animais dela e botava nós em cima do jegue e levava para a roça para bater as coisas, né? Para mais tarde nós ter o que comer, para não estar com fome e nem, como diz o caso, nem pedir ninguém, que hoje em dia a pessoa, se não trabalhar, não tem nada. É... Mas quando vocês iam no jegue, uhum, não tinha um caçoar? Tinha, sim, a cangalha. A cangalha? Uhum, Mas era para trazer coisa e levar coisa? Uhum, para levar as coisas para cozinhar lá na roça. Uhum. Era. E nesse tempo a panela era de barro ou já era de alumínio? Não, mamãe também tinha umas panelinhas de barro também. Também? Tinha, sim. É. Isso, ela fazia alguma, não? Não, ela comprava. Comprava? Uhum, é. E a mãe fazia algum artesanato, tipo uma esteira, um chapéu? Pai fazia. Fazia? Fazia esteira. Peneira? Meu irmão fazia panicum. O que é panicum? Não panicum conheço. É caçoar, de botar em animal, sabe? Tipo, ah, é panicum? É. É, sim. É igual o caçoar? Uhum, é. E era feito do quê? De folha do quê? É de cipó. Ah, panicum de cipó. É de cipó, eu sei como sim. É. Hoje o povo usa assim para colocar lixo, né? É, isso. Uhum, é, sim. Mas vocês usavam para transportar as coisas da roça. É. Mas assim, não brincava de nada? Por exemplo, vocês não brincavam de esconde-esconde? Não. Não? Não, eu mesmo na minha irmandade lá só era eu e meu irmão. Boneca? Não brincava? Não. Só nunca brincou de boneca? Que brincar, pai e mamãe, nós não tínhamos esse tempo de estar brincando, não. Nós não. Mas assim, não tinha tempo ou eles não deixavam vocês não, brincar? Não, não é porque não tinha tempo não, sabe? Porque nós mesmo não tinha essa boneca, nós não tinha. É. Mas eu vejo muita criança da roça falar que pegava o sabugo do milho e não tem aqueles cabelinhos? Ah, eu sei, brincando, é. Né? É. Uhum. A senhora nunca brincou disso? Não, de primeiro que quando nós ia pra roça, nós pegava mesmo aqueles e amarrava o cabelinho das espiguinhas de milho, fazia que era uma bonequinha, ah, né? Ah, tá vendo? Uhum, era. Conversando, a gente vai chegando lá, né? Sim. Aí depois, quando o milho cresce, aí o cara vai e tira pra comer, né? Pra comer. É, sim. O que que vocês plantavam, assim? Milho? Aham, feijão, mandioca, batata, uhum, cana, banana. Abóbora? É, abroba, assim, maxixe, quiabo. Maxixe. É, sim. Quiabo. É, desse tempo tinha fartura, graças a Deus. E assim, tinha horta perto da casa? Tinha. O que, uhum, que plantava na horta? Plantava cebola. Cebola de cabeça? É, sim, tomate, coentro miúdo, uhum, tempero verde. Que tem coentro miúdo? Porque tem outro coentro? É, tem a salsinha, tem outro, o coentro miúdo e o coentro maranhão, né? Isso. Já viu falar? Já. Uhum, pois é. Então vocês tinham o coentro maranhão? Tinha, sim. E chamava coentro maranhão naquele tempo? É, sim. Ah, e a senhora tem ainda hoje essas coisas? Eu ainda tenho umas mudinhas ali. É? Você conhece? Eu conheço. Uhum, eu tenho umas mudinhas. Eu gosto daquele coentro porque ele não morre, né? Ah, é difícil. Aquilo é bom para remédio. É? É, aquilo é bom para remédio. Aquilo é bom para escobruto. Ah. É bom para aquele... A puxeira. O que é puxeira? Eu não puxeira conheço. Puxeira é um negócio que a gente, as crianças sentem, sabe? Quando tem aquela tosse que fica com os peixes só levando, suspendendo, levando. Isso é puxeira? Aham, uhum, é, sim. Dá mais em criança? Dá mais em criança, quando tá gripado. Uhum. É. Ah, então, a gente tava falando das comidas, né? O pai não caçava, não pescava? Caçava. O pai caçava, pescava, era. O que, que era que ele trazia de... Ele matava a caça. Só lembra os animais que era? Matava tatu, matava coça é aquelas tipo umas... Um viadinho? Uhum, matava capivara. Paca. Paca, teiu. Teiu. Cutia, você sabe o que é cutia? Sei, uhum, sei. É, sim. Macaco também não? Macaco, macuco. Macuco. Uhum, jacu. Jacupemba, araquã.
capoeira. Quanta coisa! Uhum, pomba. Pomba. Nhambu. É, lambu. É, um cara de coisa. Oh, vocês comiam bastante coisa, hein? Nós comíamos, assim. Mas o pai matava que jeito? Com a espingarda. Ele tinha uma espingarda? Tinha uma espingarda. Mas então ele tinha que comprar, né, pólvora? Comprar pólvora, munição. Onde ele comprava? Rapaz, ele comprava lá na mesma venda, por aí. Tinha uma venda em Barra Velha? Tinha, aí mesmo na venda mesmo, aí tem a munição. Ah. Não vem todo dia, sabe? Sei. Todo dia não vende não, tem vezes que os caras compram na rua. Aham. Uh-huh. É. Mas no tempo do seu pai ele comprava aqui? Não comprava num comercinho, chamava Palmara, abaixo de Itamaraju. Sei. Mas vai ficar perto lá também. É. E aí, assim, energia elétrica não tinha, né? Não, era fogo, era fogão a lenha. Era. Mas e como que alumiava? Como de luz, como era? De luz era gasolina, esse óleo dízimo. Óleo dízimo e aquele outro, como é o... Querosene. É, isso mesmo, querosene. Quem fazia lamparina? Quem fazia a lamparina era a mãe, que fazia um candeeiro, sabe? Tem aquele litro de medir de óleo. Sim. Cortava no meio, e encaixava e fazia a luz. Uhum. E o pavio era do quê? Era de algodão. A mãe que fazia o pavio? Era, sim. Era, fazia tipo uma trucida assim, enfiava na luz, aí clareava. É. Então, o algodão, ele é remédio também. É remédio, sim. Pra mulher que deu a luz também, uhum, não é? É, sim. É remédio. E pra que serve o algodão? O algodão é bom pra pisar o sumo, pro cara beber, por causa de tosse. Tosse? Tosse, sim. O sumo da folha? Uhum, é. E o caroço serve pra alguma coisa ou não? O caroço serve até pra óleo, né? Óleo de comer. Chama um caroço, a planta, aí pra fora o camarada bota na... Acho que é na magra pra poder fazer o óleo. Uhum. A soja, né, que fala. Fica igual um óleo de soja. É. Ô, dona Leide, a senhora já morou em algum outro lugar? Não, tirando desses dois lugares, não. Só daqui... Curumbauzinho e aqui? E aqui em Barra Velha. Mas a senhora já viajou pra Porto Seguro? Não, já tenho andado em Porto Seguro, Itamaraju. E eu tenho um bocado de parente que mora pra lá, os pessoal de pai. Mas a senhora vai visitar eles? Não, lá em Itamaraju é difícil eu ir. Eu sempre vou lá em Itamaraju, porque meu irmão mora em Trancoso. Ah, vai visitar ele. É, sim. Por exemplo, a senhora... Hoje, como que é a sua saúde? A senhora tem que visitar médico? Como... É, aqui tem posto, aqui em Barra Velha. Hoje mesmo eles estão aí. E a senhora... Tem enfermeira, tem médico, tem... Se o camarada estiver muito doente, já leva para fora para... Entendi. Uhum, para poder correr atrás da saúde da pessoa. E a sua saúde, como que tá hoje? Rapaz, graças a Deus, a minha saúde, eu... Vive bem, sim, que graças a Deus eu vivo com saúde, né? Que a pessoa... Ninguém sabe também, né? Que hoje em dia a pessoa vive andando para aqui, para colar, só quem sabe é Deus, né? Da saúde da pessoa. Com certeza. É, mas a senhora toma algum remédio com os médicos? Toma, sim. Bota. E vai lá. Todo mês eu tô lá no posto fazendo... Exame? Aham, uhum, sim. A senhora toma remédio pra quê? É... Contra... Negócio de... Tem vezes... É difícil mesmo. Tem hora que eu vou lá pegar remédio, negócio de tosse, dor de cabeça, sabe? Quando eu sinto. Legal. Medir a pressão. Uhum. É... A senhora falou que tem 3 filhos, é? Eu? É. Eu tenho 6 filhos. 6? Uhum. Ah, eu entendi. Morreu um, tem 5. Tem 5. É. E como que a senhora ganhou seus filhos? Tudo em casa. Tudo em casa? É, tudo em casa, com as parteiras. Com as parteiras? É. Como é que foi? A senhora se preparou para ter esses filhos? Fez exame, alguma coisa? Não, a gente faz só o pré-natal aí em Barra Velha. E eles não falaram para ter os filhos na cidade? É. Não. Nem falaram? Não, porque tava tudo normal. Tava no jeito mesmo da... Já tem parteira entendida aqui em Barra Velha. Ainda faz. Tem? Tem, sim. Quem que faz parto aqui? Aqui as mulheres, tem uma parteira, umas duas parteiras aqui em Barra Velha, quando as mulheres ganham menino, aí já sabe, aí no dia vai avisar para elas, vem pegar os filhos das pessoas. Como que é o nome dela, só sabe? Uma chama Comadre Rosa e a outra chama Delma. Delma? É. Não tem uma que tem 82 anos, Marinha? Ah, eu sei, é Comadre, essa já tá Marinha, bem... Marinha, é... Mariazinha? Mariazinha. Essa não pega mais, não. Essa não? Não, e nem com mais de roxa também, que já passou já da idade de pegar. Tá, mas elas estão conversando ainda. É, sim. Tá, ainda tá conversando ainda. Eu queria, de repente, falar com elas. Eu depois. Sei, ela mora aqui, com frente do outro lado da escola grande aí, ó. Ela sei. Mora aí, pertinho mesmo. A escola grande não é a Pataxó, é a outra, né? Não, é essa mesmo. É? Uhum, é mesmo. Assim, dentro desse colégio grande que tem aí, ela mora do outro lado. Sei. É, Mariazinha é. Ah, que legal.
E assim, a senhora conheceu seu marido onde? Aqui mesmo dentro da aldeia. Aham. Uhum. É, nós morávamos aqui, mesmo aqui mesmo nesse município mesmo. Aham. Uhum. É. Eu vou tirar um pouquinho minha mochila lá, que eu tô com medo deles comer minha... A farofa? Não, não é a farofa, não. Deles... É que tem coisa que não pode... Ah. É a da fotografia. Pronto. Desculpe, mas eu tive que fazer, viu? Olha a carinha deles, coitado. Vai parar meu arroz aqui. Ah, vai olhar o arroz. Vamos. Só que não tá seco. É mesmo, né? E eu ainda vou lavar meus pratos. A senhora que fez esse fogão, né? Foi, falou. Foi eu que fiz. Aproveitou uma geladeira aí? É. E esse... Pois é, amor, mas a Neuza também, ela explica muita coisa ali, ó. A Neuza? Uhum. Vai lá que ela explica. Vou, sim. Vai. Nossa. Lá. Antigamente tinha sal assim, comprado? Tinha. Toda a vida que eu alcancei, tinha. Comprava na venda? É, sim. Eu pensei que vocês comiam quase sem sal. Não. É não. Sal, eu alcancei comendo com sal, né? É. É. Alcancei comendo com sal. Isso aqui é maritaca? O que, que é? Periquito. É periquito? É. Como é que ele parou aí? Hã? Ué, por que, que ele não voa, não vai embora? Ah, ele não voa não, ele fala. Ele fala? Uhum, fala aí. Ele fala e chama meu nome. Ele conversa tudo, ele. É. E se ela consegue fazer ele falar agora? Ele é difícil, ele fala quando tá chovendo, que bota ele lá em cima, aí ele dando a cantar, subiar. Ele fala quando ele quer, né? Aham, uhum, é. Como é o nome dele? Ele não tem nome ainda não. Ah, é? Uhum. Bonito, né? Mas isso é periquito. É periquito. Não é maritaca? Não é não. Ele não tá voando, é? Não, ele não voa não. Ele não voa não, que eu cortei a asa dele. Ah. É, pra ele não voar, que os outros sentam tudo aqui, ó. Os outros vêm visitar ele? Vem. Aí, quando tá com a asa inteira, eles vai embora, né? Sim. É, aí quando tá com a asa cortada, ele não voa não. Mas a senhora pegou ele de pequeno, é isso? Foi desde pequenininho, molinho, então. Caçulinho. É isso aí. Foi caçulo. O dona Neuza tá falando que conheceu seu marido aqui na aldeia mesmo, né? É. Então, mas quem que interessou em quem? Como é que foi? Hã? Foi ele que interessou na senhora ou a senhora que interessou nele? Foi ele. Ele? Uhum. Ele veio falar com a senhora? Veio. Teve que pedir pro pai, pra sua mãe, não? Foi. Sim. Foi? Uhum. Não tinha aquele negócio de jogar pedrinha? Não. Não? Esse tempo era, acho que é, dessa época agora é diferente, que nem de primeiro. De primeiro tinha? É, uhum. E aí, vocês, quando casaram, foram... Não, quando eu juntei com ele, eu já tinha duas meninas. Ah, já tinha? É, já tinha duas mais velhas, as duas mais velhas mesmo, né? Filha dele, filha de criação. Entendi. Criação. Tá certo. É. E aí, vocês foram morar onde? Nós morávamos lá na roça. Sei, mais pra dentro. É, sim. E vocês continuaram a viver da roça? É, trabalhava. Plantando. Plantando, até quando nós criamos nossos filhos. Mas vocês chegaram a vender alguma coisa da produção de vocês, não? Não, nós fazia pouco mesmo, somente para o de consumo, casa, o gasto. Uhum, é. Tá certo. E hoje, a senhora, o que planta? Que eu tô vendo aqui quem roda, tem umas plantinhas, né? Tem. Tem os pés de... Andu. Andu. Uhum. Essa... É, para dar alguma plantinha mesmo, só no inverno, é a broba que eu plantei ali que deu. Uhum. É, feijão de corda. E isso aqui é a senhora planta, né? É. Aquele, tem fedegoso também? Tem, mas fedegosão? Daqueles fedegozinhos? De fazer café. Ah, sim. Eu tinha um pé ali, mas só tem um pé ali. Ó. É. É. Mas vocês já fez café disso? Já, sim. É gostoso? É gostoso. E hoje não faz mais? Não, tem, quando planta muito faz, sim. Quando tem muito, né? Sim. E essas plantas do mato, assim, vocês comiam, assim, serralha, caruru? Ah, aquele caruru de viado, o pessoal fala, é, né? É. Mãe cansava de escaldar para comer. E você hoje não come mais? Nós come, quando tem, come, mas tem ele mesmo lá na roça, lá em cima. Aqui não dá ele? Aqui não dá, é. E outras coisas que dá sozinho aqui, que come? Por exemplo, taioba? É, repolho. Já plantei repolho aqui, mas no verão só dá e no inverno. No verão mesmo morre por causa do sol, né? É muito forte o sol, né? Ah, o sol é muito forte aqui. Aham. Uhum. É. Então, e esses pés de mamona aí, a senhora usa pra alguma coisa hoje, não? Não, só quando os meninos estão com a barriga inchada que eu esquento a folha e passo na barriga deles.
Ah, esquenta a folha e coloca por cima. Amolece ela. É diz bom que é bom para dor de cabeça é também. É bom para dor de cabeça, para dor de barriga. Bota na cabeça? Amolece e bota na cabeça? Bota na cabeça. E esses cajueiros que tem? A senhora tá de um cajueiro aqui, né? Ah, tem. Esses cajueiros já foi planta. A metade foi de pai, a metade foi eu que já plantei. Mas seu pai morava aqui então? Pai morava aqui. Era. Aqui era o lugar dele? Era. E aí a senhora veio morar aqui depois? Ele faleceu, aí para não largar o lugar do velho à toa, nós veio para cá. Vieram para cá, qual? É, sim. O que, que a senhora faz com o caju quando dá? Caju faz muita coisa, faz doce, né? Tem vez que a turma chupa, passarinho come. Uhum. Aí e sobra muito caju aí para chupar, e as galera vêm aí para chupar também. Uhum. E dá muito caju. Eu fiquei pensando, a senhora podia guardar, né? Quando tivesse, guardar na geladeira. A senhora tem energia elétrica aqui? Tem. Já, quando a senhora veio morar aqui, não tinha? Não tinha, não. Não? Não. É de pouco que tá tendo? É, sim. Mas é gerador ou é? Como que é? Não, é geladeira mesmo, de gelar água. Sei. É. Tem a freezer, né? E a geladeira. Tem o freezer e tem a geladeira. É. E o seu dia a dia, assim, como que a senhora faz quando a senhora levanta de manhã? Cuidar nas coisas, né? Pegar água, cuidar do almoço para os filhos comer meio-dia. Aonde que pega água? Ah, pega água é aqui mesmo, ó. Olha aqui, ó. Ah, tem um cano. Aham, o cano vem de lá, ó. Mas esse cano é encanado de algum lugar? O que, que é? É lá do poço. É um poço? É, sim. Aonde que tá esse poço? Esse poço tá lá em cima, muito longe daqui. Mas ele é para várias casas? É, para todas as casas. Ah, é para todas as casas, entendi. E aí vem... não precisa bombar nada? Não. Abriu a torneira, tem água? É, tem vezes quando bota pra cá poder lavar os pratos e pra encher a caixa ali também. Ali tem uma caixa? Naquela casinha ali é uma caixa? É. E banheiro, por exemplo? Antigamente era no mato, né? Uhum. E hoje a senhora tem banheiro aqui? Eu não tenho banheiro, não. Vai no mato também? Uhum. Como que a senhora faz? Faz um buraco ou vai atrás de uma árvore aí? Tava de um mato pra lá, eu ia ficar com um buraco em terra, né? E quando tá chovendo e dá vontade, como faz? E aí? O cara bota sombrinha e vai, né? Bota sombrinha e vai, né? Olha um prático, uma toalha. Eu achei que era ali, naquele lugar, não é não, né? Aonde? Ali naquela, aqui tá não com aqueles panos. Não, pra tomar banho. Ah, ali é onde vocês tomam banho? Hoje tem sabão, não tem? Tem, sim. E de primeiro, né? Quando era com... De primeiro fazia, né? Fazia sabão, a turma. Lembra como era o sabão que fazia? De baga, de a borra do dendê. Borra do dendê? Uhum, sim. Mas tinha que misturar com... É, com a soda. Ah. É, botava na panela e mexia assim, ó. Uhum. Poder fazer. Mas a soda que a senhora fala era comprada, então? É, sim, comprava. Não é essa soda feita com a cinza do fogão? Né, não. Essa, a soda é compra na rua. Sei, compra na rua. É, sim. Mas essa que faz com a cinza do fogão, a senhora nunca viu passar uma água na cinza e vai pegando aquela aguinha que passa ali? Não. Nunca viu fazer? Não. A mãe nunca fez com aquilo lá, não? Não. Dona Leide, eu acabei chegando aqui, né? Porque o nosso amigo Kaique falou que a senhora trabalha com benzimento, é isso? É, sim. Como é que começou isso na sua vida? Rapaz, essas coisas foi... A pessoa é o dom, sabe? Se a pessoa tem um dom de Deus, a gente tem que cumprir, né? Cumprir, porque se a gente tem esse dom, tem que cumprir até o dia que Deus quiser. E como é que a senhora descobriu que tinha esse dom? Ah, eu peguei primeiro com minha cunhada, que mora em Trancoso. Ela foi me explicando que ela também tem, ela é rezadeira, sabe? Ela tem uns guias dela, ensina remédio. Sabe, ensina banho. Os guias ensina pra ela? É, sim. Então, mas aí a senhora que foi lá porque os seus guias pediram? Não, eu já indiquei por ela. Ela que percebeu que a senhora tinha? É, sim. E foi falando pra senhora? Foi falando as coisas, eu fui aprendendo, né? Aham. Aí a gente já de um pra pessoa já indica pra outro, né? Entendi. E já a fé da pessoa... Já passa, já vai rezar uma criança, já vai rezar um menino, já vai rezar uma pessoa adulto, né? E se o camarada rezar que tem saúde, porque tem fé com Deus, né? Sim, sim. Sem as palavras de Deus, o cara não é nada. Aí é isso que a gente, tem vezes que o camarada faz banho, aí junta a folha e aí faz um banho para dor de cabeça, sabe? Reza para quem precisa.
Então, se o camarada tem esse dom, então tem que cumprir. Uhum. É... Que idade que a senhora tinha quando que a senhora começou a rezar? Rapaz, já está com mais de uns 4 anos já isso. Ah, então é mais recente, é agora há pouco, né? É. Quando a senhora era criança não tinha nada disso. Não. Aí era meu pai. O seu pai benzia? Meu pai também benzia, rezava. Ah, é? É, sim. Como que seu pai rezava? Como que era? Rapaz, meu pai rezava tudo com té de... Só não fazia fazer o mal, sabe? Os outros, que tem gente da parte do que não presta, que faz o mal. Sei. E aí mata os outros, sabe? De porqueira, de feitiço. Entendi. Aí esses tipos de coisa, pai não aprendeu, só aprendeu também o que é bom. Uhum. Graças a Deus, é quando a mulher ganha a menina, às vezes não quer espachar, ele vai lá, reza, uhum. Sabe? O companheiro do menino espacha. Às vezes está custando para ter o menino, a pessoa faz remédio rapidinho, a mulher ganha criança. É, se for alguma atrapalhação, uhum. Algum encosto ruim também, papai ia rezar. O cara voava fora também, que é coisa do inimigo, né? Que tá pra atrair a vida da pessoa. Sei. É. Mas seu pai já morreu, então? Já morreu pai, já morreu mãe. Mãe. É. Mas a senhora aprendeu com o pai também alguma coisa? Aprendi um pouco com ele. E ele usava alguma planta pra rezar, não? Ou era... Rezava com as plantas, fazia banho. Mas peraí, na hora que ele tava rezando, tinha uma planta na mão dele? Tinha. Tinha? Tinha, sim. Ele pegava qualquer ramo? Não, ele pegava a folha do tiririquinho, o tiririquinho desse que faz, mesmo que você tá falando que faz café. Sei. Oriágio, o pinhão roxo. Pinhão roxo? É, sim. Ah, a senhora falou, o tiririquinho, o pinhão roxo, e qual era o outro que a senhora falou? O outro é, não sei se você conhece um mate que chama Comigo Ninguém Pode. Comigo Ninguém Pode? É, sim. Eu conheço, uhum. Mas será que é esse que a turma planta no vaso? É, isso mesmo. É esse mesmo? É, que na é casa de lá, pintadinha a folha? É, isso mesmo, é. Aí ele usava esse aí? É, sim. E a senhora usa algum ramo para benzer? A mesma coisa. Mesma coisa. É, sim. E simpatia, assim, a senhora... Para tirar alguma coisa? Isso, assim, por exemplo, a criança... Não tá falando, tá fazendo xixi na cama. A senhora mexe com isso também? Aham, faz chá. Faz chá? É chazinho pra poder ele botar pra mijar. Mas reza também, não reza? Rezo sim, de ventre caído. Eu rezo de espanto. Espanto? Eu rezo de peito aberto, espinhela caída. O tipo de... Tu quanto é de tipo de reza pequena, eu sei, graças a Deus. Aham. Uhum. É. Fazer igual o carro do outro, sou igual a pai, só não sei fazer o mal a ninguém. Sim. Mas esse poder Deus me deu, de aprender só as palavras de Deus. A senhora falou, reza coisa pequena? É. Reza pequena? Reza pequena. É. Tá chegando o seu cauique aí. Deixa eu reparar meu arroz aqui. Vai lá. Já despachou lá? Tá bom? Já liberou lá? Não. Ainda não? Ainda não? Já deu um cachorro! Lasca o pau na cara dela! Ah, a senhora estava contando tudo que a senhora reza, né? Uhum. E aí a senhora reza criança, adulto, velho, tanto uhum. faz. Porque tem umas pessoas que não gostam de rezar adulto porque é muito pesado, né? É, tem hora que a pessoa reza, né? Que com o carro do outro, as palavras de Deus, a gente não nega pra ninguém, né? Todo mundo é filho de Deus. Não nega pra ninguém. Mas e aí, assim, a senhora cobra pra fazer isso? Rapaz, como diz o Cardoso, as palavras de Deus, ninguém cobra não, mas a consciência da pessoa, né? Aí a pessoa dá um agrado pra pessoa comprar alguma coisa. Uhum. É, agora cobrar as palavras de Deus, não. Não pode? Não. Mas a senhora aceita quando paga? Uhum, aceito sim, porque é da consciência deles, né? Uhum. A pessoa tem que receber. Tá certo. E às vezes, muitas vezes, a pessoa... Tem doença e tem coisa que a pessoa não pega, não faz, não é só pela gente. Tem que pedir licença a Deus, tem que pedir licença as imagens, né? Que nem São Bendito, que nem a Saudade Ajuda, Bom Jesus da Lapa. Aí a gente tem que ajudar o lado dela também, porque Deus, a gente pede para Deus ajudar aquela pessoa, então, e as imagens deles, sabe? Uhum. Então, se é isso que as pessoas vêm para rezar. Aí eles têm fé por isso, por causa que Deus, os milagres de Deus já dão a saúde da pessoa, né? Pelo poder que a gente faz. E eles também ajudam a pessoa também. Aí o camarada dá uma recompensa, o camarada, sabe?
Muitas vezes, quando ele chega aqui dentro da aldeia, o camarada bota um dinheiro nos pés deles, sabe? Porque a força que eles dão para a pessoa, para as pessoas terem fé da pessoa, sabe? E aí já compra vela para eles. É isso. E graças a Deus eles têm me ajudado muito, esse pessoal que vem rezar, sabe? Graças a Deus. Tem ajudado a senhora? Ah, é. Que nem a pessoa fala que a pessoa não cobra, mas a consciência é deles. Aí não dá muito, mas sempre dá um troquinho, sabe? Dá alguma coisa que o cara precisa. É isso. É. E se alguma pessoa perguntar para mim se eu conheço algum benzedor, eu posso indicar a senhora? Pode sim, não pode. Não tem problema. Não tem problema, que aqui graças a Deus, esse mês agora no verão, agora que passou, eu recebi um folheto assim, um comprovante que meu nome não está só aqui, está em São Paulo, está em Brasília, meu nome está no Rio, nesses estados aí para fora, tudo eu sou provado que graças a Deus, que Deus me deu o poder e Deus me deu o conhecimento de eu receber a bênção de Deus para curar o pessoal e fazer remédio. É, assim, graças a Deus. O que, que é? Um jornal, uma revista? Que não, é? eu recebi um bilhetezinho, sabe? Sei. Que provando que tá dando tudo certo a minha, meus trabalhos, sabe? Sei. É igual a parteira. Se a parteira estiver pegando uma criança certo, aí ela chega, recebe o comprovante, ela recebe o resultado, sabe? Entendi. Daquelas pessoas. É igual eu aqui. Aqui eu rezo criança, rezo gente velha, rezo adulto, rezo rapaz. Eu rezo tudo aqui. Entendi. Graças a Deus. E todos eles, graças a Deus, eu rezo, que nem o carro do outro, rezo os brancos, que nem vocês moram pra lá. Aqui já veio várias pessoas. Se eu for botar no caderno, um caderno é pouco, de tanta gente de fora que já fiz as bênçãos de Deus, sabe? E eles já recebeu também, porque eles confiam em Deus, sabe? Que a pessoa que confia em Deus, Deus dá o poder, sabe? Tem vezes que muitas vezes a pessoa ele chega aí, dona Leide, eu vim cá para a senhora benzer, que eu estou nessa situação, sabe? Os meus trabalhos não estão correndo bem, os meus trabalhos não estão indo bem, os meus trabalhos estão tudo indo de água abaixo, meu casamento está indo de água abaixo. Então, se eu vim cá para a senhora explicar alguma coisa para mim, para ver se eu recebo um trabalho para Deus me abençoar. Então, se eu rezo. Quando eu passo, que eu não estou esperando pensar que nós recebe oriais e já tem o portador que traga eles aqui. Já eles ligam para eles no celular, no WhatsApp. Sim, e manda recado para mim que graças a Deus eles estão se dando bem. É, assim. Aí que fala bom. Que agora tem vezes que eles falam de mandar um presente para mim, ou roupa, mas tem a hora dessa, nós não recebi ainda não, sabe? É assim, que tem vezes que eles vão pra lá, acho que pra lá eles envolvem, sabe? Que pessoa, quando a pessoa tem um entendimento, eles a lembram, sabe? É. Aí tem vezes que eles a lembram, eles mandam, mas os outros não entregam. Sei. E usura, sabe? É. Que nesse mundo o que é bom não tem não, mas usura tem muito. Então o melhor é dar aqui logo lá. É assim, mas vai trazer na porta, tá sabendo onde é que eu moro. É aí vem trazer, é isso. Eles ficam esperando dar certo e aí quando dá certo eles esquecem. É assim, eles mandam pelo correio as coisas, sabe? Manda. Ô dona Leide, vou mandar umas coisas pra senhora, que eu sei que a senhora tá precisando, sabe? Vou mandar comprar umas coisas pra senhora endireitar a casinha da senhora. Eles falam, mas só que quando chega aqui eles... Já era. Tá bom. Aí eu já falei pra eles, assim, ó, quando você estiver pra trazer, você sabe onde é que eu moro. Você sabe a minha condição. Então traga na minha porta, sabe? Vocês não vêm aqui na minha porta? Então tem que trazer, né? Já veio uma vez, né? Já veio uma vez, já sabe. Sabe onde é. Assim, todos eles quando chega aqui, tira foto, gosta daqui, sabe? Porque é um lugar sossegado aqui, é onde eu moro. É sossegado, aqui, né? Aqui é, graças a Deus. Agora pra lá não, pra lá tem vezes que os camaradas enterram a cara na bebida, zoa pra lá, mas fica pra lá mesmo, né? Mas aqui, graças a Deus... Não chega? Não, sim. Não. Ô, dona Leide, as plantas, quando a senhora recomenda a pessoa algumas plantas, a senhora tem tudo aqui em roda da casa? Não, aqui mesmo quase eu não tenho, não. Quase não sempre tem? Sempre eu vou buscar lá em Trancoso, na casa de minha cunhada, ela tem tudo. E por que a senhora não planta aqui? Não, eu tenho vezes que eu planto, sabe? Ah. Eu planto também, quando eu vou lá eu trago as mudinhas. Sim. Sabe? Mas é que nem o carro do outro, aqui só dá as coisas no inverno. No inverno, mas no verão mesmo quase não dá nada não. Mas o inverno não é agora? Então,
Então, o inverno é agora. E, então, pode mostrar algumas plantas que a senhora tem? Ou não pode falar quais são? Não, é negócio de planta pouquinha. Tem pouca planta aí também. É. Esse capim que tem aqui, que é essa espécie de uma grama que a gente está vendo aqui atrás, que é? Como é que chama esse? Qual? Aí? Esse daí? Esse um aqui é. Esse aí é capim mesmo, capim de gado chinês, sabe? O gado come isso aí? É, sim. E a senhora não tem criação aqui? De quê? De galinha? Galinha. Não, eu tenho minhas galinhas, mas estão lá na casa de minha filha. Ah. É, lá em cima. Elas ficam cercadas, não? É, uhum, fica solta. Fica solta. Uhum, e por que a senhora não tem galinha aqui nesse lugar? Não, eu aqui eu criava muita galinha, mas misturar com os outros aí não pode não. Tem que te cercar, uhum, né? É cercar. Mas eu criava um bocado de galinha. Uhum. É. E eu tô vendo que a senhora tem aqui uma antena, né? De televisão. Uhum. A senhora assiste televisão? Assisto. O que, que a senhora assiste na televisão? Rapaz, eu assisto o jornal, assiste novela, né? Que canal? Desenho, os meninos. Que canal que a senhora assiste? Rapaz, eu assisto um bocado de coisa aí, eu mesmo nem sei. Eu não boto nem de cabeça, tem hora que eu nem insisto também, porque eu tenho meus que fazer pra fazer, né? Então a senhora liga e o que estiver passando, a senhora assiste? É sim. É? Eu assisto mais a novela de A Boca da Noite, porque eu tô mais ocupado. A Boca da Noite é o horário? Uhum. Ou... É, não é o nome da novela, não. É. Tá certo. Ó, falar nisso, a senhora falou que tinha que... ocupado, né? Falou que tinha que lavar a louça. Se a senhora quiser lavar a louça ali, eu vou filmando a senhora lavando. Não, não se esquenta, não. É? Mas é legal filmar a senhora também trabalhando. É. Mas se quiser dar o espaço para outra lá, é melhor ir, né? É? Uhum. Para outra, para poder entrevistar a outra, é, né? Sim. Eu vou fazer uma pergunta para a senhora, que eu reparei que a senhora não gosta de olhar para a câmera, né? Não. É vergonha ou é o quê? Não é nada, não. É? Uhum. Que a senhora fica olhando para o outro lado? É. Então tá bom. Ah, vamos lá na casa da outra, a senhora quer ir? Não, é pertinho. É só... E eu vou sozinho? Aham. Uhum, é? Uhum. O cachorro não vai me morder lá? Não tem cachorro lá não. Não? Não, não tem não. Me explica onde é então. Vem cá, eu vou lhe explicar. Pera aí, deixa eu pegar minhas coisas aqui. Aquela ali embaixo, ó. Ah, aquela branca? Ah, aí você pergunta ela, Dona Neuza? A Marujada de São Benedito. Que ah, ela conhece as coisas de São Benedito, né? Ela tem. Entra lá na casa dela que você vê São Benedito. Ah, é? Uhum, ela tem tudo com tem santinho. Legal. É. Eu vou filmar sua casa, assim, a senhora aqui, um pouquinho. Vou filmar também o lugar da água lá. Ali onde que lava, né? É. Eu vi agora. Uhum. Eu vou filmar lá, com licença. Aonde que a senhora liga essa água? Lá na frente, lá no relógio, lá na rodagem. Nossa, então tem que ir até lá para ligar? É, sim. Ah, eu tô vendo que a senhora tem mastruz aqui, né? Tem, aí tem muito remédio. Olha o pezão de mastruz. É, a senhora fala que não tem? Tem. Esse aqui é o andu, né? Esse aqui é o tiriquinho, não? É matapasso. Ah, esse é matapasso. É parecido, né, com o fedegoso. Mas isso aí vai sair em quê? Isso aqui vai sair no computador. Não sai na televisão, não. Ah, sim. A senhora queria ver na televisão? Não, mas tem vezes que passa quando... É, às vezes tem gente que pega os meus vídeos e passa na televisão. Eu sei. Eles... Mas assim, eu não tô nem sabendo. Eu... Ah, porque sim. Eu deixo aberto para quem quiser usar. Eu sei. Porque eu acho que é importante as pessoas, né? É. Então, sim. Eu queria que a senhora benzesse eu também. E yeah. É? Mas faz agora ou faz depois? Não, se quiser benzer, senta aí que eu vou pegar o mato. Pega o mato? Uhum. Mas eu queria ver a senhora pegando o mato e eu preciso filmar com isso aqui. Meu Deus. É. E yeah. Que cara chato, né? Ai, ai, daqui a pouco só é. Ele não quer só o benzimento, ele quer filmar também. Yeah. Eu quero ver a senhora pegando o mato. Ah, e tem abacaxi também. Tem um par de coisa aqui, é desse aqui, ó. O tiririquinho é desse. Ah, o tiririquinho é esse, é. Esse aí que faz o café, é, né? Aham, é isso aí, ó. Isso aqui que benza a turma. Ah, esse benze, é esse que a senhora falou, é isso mesmo, é. Vai ser com esse, então. Eu gosto muito dessa planta, sabia? Yeah. Gosto. Isso aqui é. Você conhece aquele ali, ó? Isso aqui é bom para. O pessoal gosta de levar para fumar, para dar de fumador. Ah, capim de aruanda. É, sim.
mandioquinha aí, ó. Sabia que eu conheço, né? Isso aqui o pessoal encomenda lá em Caraí pra poder comprar. Eles encomendam? É, sim. A senhora faz muda disso aí? Tem vezes que faz. Aí planta a semente, essa semente aqui nasce, ó. Nasce, né? Nasce, é. Já me falaram mesmo. A dona Joana deu pra minha esposa, minha esposa plantou lá em São Paulo uma muda disso aí. Nasceu? Nasceu. Ô, oh, tá vendo? Nasce. E esse daí é de fazer artesanato, ó. Joraninha. Como é que chama esse? Juraninha. Juraninha. É, sim. Isso aí, o gado não come essa planta? Acho que planta. Eles comem. Comem? O brotinho? Sim. Uhum, é. Eu já ouvi falar. Isso aqui é batata? É batata, é. Vou perguntar para a senhora se a senhora sabe que dá para comer a folha dessa batata? Dá mesmo. É, salada, né? Botar na panela, já né? Já falaram para a senhora? Uhum, já, sim. Mas esse é do tempo do pai e da sua mãe? É, sim. Uhum. Já sabe, seu pai já sabia isso? Sabia, é. Isso aqui é pé de limão rosa? Limão mirim. Limão o quê? Limão mirim, daquele miudinho. Gostoso o cheiro. Ah, eu tô vendo uma aqui também que eu não sei se a senhora conhece. Esse aqui é manjericão, ó. Qual? Esse aqui é de fazer chá e fazer banho pra criança. Isso, esse é manjericão. Esse aqui, ó. Mas isso aí dá pra botar na comida também. Uhum. Fazer chá pra causa dor de cabeça, gripe. É. Manjericão. Não é cheiroso? É uma delícia o cheiro disso. E ele faz bebe chá também. Agora esse aqui, eu chamo de picão. É, o pico de agulha. Pico de agulha, dá uns pauzinhos pretos assim, isso aqui, né? É remédio também, sabia? É remédio, isso aí é pra quando a mulher tá, que vem demais, a misturação dela, quando vem demais que bebe, diminui. Isso aí é bom pra fazer bastante xixi, limpa o fígado. Agora pera aí que tem uma aqui, ó. Deixa eu ver se é essa aqui. Não é. Esse remédio aqui é bom pra coluna. Esse aqui, ó. Qual que é esse? Esse aqui, ó. Bom pra dor na coluna. Você já sentiu dor na coluna? Dor nas cadeiras, assim? Não muito, que eu sou magrinho. Como é que chama esse? Esse aqui é o fel da terra. Fel da terra. É, sim. Bora rezar com ela. Vamos lá rezar. Só que eu preciso montar a câmera, viu? Que eu quero filmar isso aqui. Eu preciso falar do que eu quero? Pedir alguma coisa ou não? Ou a senhora pode só me limpar? Só proteger? É, sim. Sou eu. Porque eu acho que eu não tenho um problema. Eu quero só que a senhora me ajude a proteger. Pra minha vida ficar, os caminhos ficar limpos, pra eu saber onde eu tô indo. É, sim. E só praticar o bem. Uhum. Pode ser? Pode. Então tá bom. Então vou montar. A senhora fica atrás? Como que é? Onde que a senhora vai ficar? Atrás ou na frente? Não, mesmo? Na frente. Na frente. Não, fica aí mesmo. Sim. Uhum. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Deus e Nossa Senhora que te livre e te defenda de tudo quanto é ruim. Com as palavras de Deus da Virgem Maria. Deus é mais do que tudo, nada é mais do que Deus. Santa Dina, Mãe Nossa Santana, Senhora Santana, Jesus Nazaré, tire todos os quebrantes, todos os olhos ruins. Mufina que botou nesse filho de Deus, combate para as ondas do mar sagrado, não enxergar nem de noite, nem de dia, nem pina da medida, nem na cantada do galo, nem na mãe senso, nem no dormir, nem no acordado. Que Deus e Nossa Senhora dá ajuda, que te cubra você com manto, com as palavras de Deus da Virgem Maria. O meu Senhor, bom Jesus da Lapa, São Cosme, São Damião, Nossa Senhora da Ajuda, Nossa Senhora do Desterro, o meu Divino Espírito Santo, meu Senhor São Benedito e seus anjos de guarda, que te aguardem, te livre e te defenda de tudo quanto é de zóis ruins, zóis mal, mufina, excomungado, combate para as ondas do mar sagrado, não enxergar você, nem de noite, nem de dia, nem pina da medida, nem na cantada do galo, nem na mãe sensa, nem no dormir, nem no acordado. Que Deus e Nossa Senhora que livre e defenda de tudo quanto é ruim com as palavras de Deus e da Virgem Maria. Deus é mais do que tudo, nada é mais do que Deus. Agora é as costas. Santa Dina, Mãe Nossa Santana, Senhora Santana, Jesus Nazaré, tire todos quebrantes, todos os olhos ruins. Que botou nesse filho de Deus, se foi mulher, se for homem, que combate para as ondas do mar sagrado, não enxergar esse filho de Deus, nem de noite, nem de dia, nem pina da medida, nem na cantada do galo, nem na mãe sensa, nem no dormir, nem no acordar. Que Deus e Nossa Senhora, que livra ele aonde ele estiver, que nada que é ruim de vencer ele, nem de noite, nem de dia, nem pina da medida, com as palavras de Deus da Virgem Maria. Deus é mais do que tudo, nada é mais do que Deus.
Eu rezo um Pai Nosso na atenção de todo santo do céu e da terra e seus anjos de guarda que te aguardem, te livre e te defenda dos perigos, dos invejores, dos atralhadores, dos feiticeiros, dos macumbeiros. Não enxergar você nem de noite, nem de dia, nem fina da media com as palavras de Deus da Virgem Maria. Pai Nosso que está no céu, santificado seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, pão nosso de cada dia, perdoai, nem dor, não deixemos cair em tentação, livrai-me, Senhor, do mal, amém, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte, amém, Jesus. Ofereço, Pai Nosso, que eu rezei na atenção de São Bom Jesus da Lapa, São Cosme, São Damião, Nossa Senhora da Ajuda, Nossa Senhora do Destemo, o meu Divino Espírito Santo, meu Senhor São Benedito e Nossa Senhora da Conceição, Nossa Senhora Aparecida e seus anjos de guarda que te aguardem, te livre e te defenda de tudo quanto é de coisa ruim, aonde ele estiver, que nada que é ruim de vencer ele, que Deus e Nossa Senhora da Ajuda, que cubra ele com manto, com as palavras de Deus da Virgem Maria. Amém. Amém. Terminou. E a senhora faz reza para a senhora também, para se proteger? Rezo. Faço banho também. Precisa, né? Precisa, sim. E a senhora sentiu que eu preciso de alguma planta, alguma coisa ou não? Não senti, não. É, graças a Deus, você está com isso, cara, libertado de muita coisa, que Deus é grande, né? Deus é poderoso. Deus é tudo por nós. É. Também sinto assim. É, tá vendo? Agradeço a senhora, viu? É, sim. Eu vou lá na dona Neuza vai agora? Vai lá, tá que, bom. Ela, que ela explica também muita coisa. Tá joia. É. Dona Leide, quando pergunta para a senhora a sua religião, o que, que a senhora fala? Hã? Quando pergunta qual é a sua religião? Poxa, minha religião é como diz o carro do outro, é Índia, Pataxó de Barra Velha, né? E eu sou a... o pessoal fala que é a pajé, sabe? Aham, e a rezadeira daqui da aldeia para todo mundo, né? É, sim. É isso. Gostou? Gostei muito. Muito obrigado. Nada, sim. Gostei, sim. É, sim. Kaique, você vem aqui para receber esse benzimento. É sempre quando você está precisando? Como que é? Eu gosto de vir sempre, né? Quando não dá para vir, não vem. Não vem, tá culpado. Mas né, toda sexta-feira eu tento vir aqui. Você gosta de vir aqui receber o benzimento? Sai daqui com a energia boa, dá uma limpada. Legal. Ó, agradeço você ter me trazido aqui. Foi muito legal a entrevista com ela, viu? Foi, né? É, vamos fazer um jeito de ela assistir essa entrevista aí. Vai sim. Ela vai gostar. Assistir, vai gostar. Legal. Vou deixar aí pros netos dela assistir aí, ela rezando. E aí, Leite, você vai passar pra alguém sua reza? Ah, quando eu chegar a morrer, você passar pra alguma pessoa, né, que tem precisão e quem precisa, né? Uhum. E quem quiser também, que tiver esforço de aprender, aprendendo, né? Que a pessoa hoje é viva e amanhã ninguém sabe o dia, né? Se é morto. Só quem sabe só é um, que é Deus, né? Primeiramente. É. Tem candidato já para aprender? Rapaz, aí tem muita pessoa aí que, com isso o carro doce, se o camarada indicar para eles, aprendem. Uhum. É que os caras da memória que já sabe indicar, né? Já sabe distribuir as coisas. É parente seu ou não?
Não é parente, mas sempre eu tenho uma cunhada também que ela sabe também, sabe? Uhum. Ela sabe. O que eu sei, ela sabe também. Ela mora lá em Trancoso. E esses daí, eu tava querendo levar ele lá. É? Mas não deu de jeito ainda, mas com a fé em Deus eu levo ele lá uma hora dessa. É, tô deixando o tempo arejar o tempo que eu tô querendo ir lá, com a fé em Deus. Mas por que que você quer levar ele, se ele já não, tem a senhora aqui? Mas porque ela sabe muita qualidade também de banho, sabe? Muita qualidade de oração também. Que eu tenho uma parte que eu já não sei, sabe? Uhum. E tem outra parte que ela já sabe mais do que eu. Porque ela já indicou pra mim uma parte e ficou outras partes pra ela indicar. Uhum, é isso. É. Legal. E aí, nós vamos mandar, Kaique? Vai lá, com Deus. Bora? Bora. Legal. Eu quero dar um abraço nela. Posso dar um abraço na senhora? Uhum, é. Então eu vou pedir pra ele filmar. É só você olhar aqui. Tá. Já tá filmando. Tchau, muito obrigado, nada, viu? Nada, você também, meu filho. Deus acompanha, viu? Que a senhora continue esse trabalho. Amém, sim. Fazendo bem pra todo mundo que procure a senhora aqui, viu? É, sim. Graças a Deus. Obrigado. É, quando precisar, tô por aqui mesmo. Tá bom. É, sim. Tá, joia. Quero ver se eu trago gente aqui ainda pra senhora. Traga, sim. Tá pode bom. Trazer. Traga, tô esperando. Legal. Gostei que ela falou que eu posso trazer, se eu quiser, souber de alguém, né? É, se souber, pode trazer. Eles têm trazido aí, ó. É. Estraga. É esse aí que uhum. traz? Não, ele, quando ele tava de fora, galera, ele conta, ele parece aqui com as pessoas, sabe? É. Aham. Uhum. É. Ele traga. Mas é. Quem que não quer um benzimento, né? Ah, é, sim. Ó, oh, biscoito. Tá bom, meu filho. Deus que abençoa. É. Tá bom. Tamo indo? Tamo indo. Legal. Tchau, Leite. Tchau, meu filho. Tchau. Vai com Deus, Deus acompanha. Qualquer hora eu pareço lá até vocês. Tá bom. Deixa eu ter parede a mais, sabe? É. Porque debaixo de chuva ninguém anda, né? É ruim, né? É ruim demais, é assim. Ó o fio, ó o fio. É. Não tem olho nas costas, né? Se que ele trompica lá naquele pau lá, né? É, cuidado. Será na bolsa, de jeito deixa na bolsa pra trás. Nossa. Eita. Eu só achei ruim com a dona Leite que ela não olhava pra câmera. Você acredita que ela não olhava pra câmera? É, né? Não, ela ficava olhando pro outro lado. É pra não entregar o segredo. Né? Ah, é por ali que sai, né? Legal. É. Mas agora eu peguei seu sorriso, que aquela hora você não sorriu, não. Oh. Legal, obrigado, viu, de novo.